is his God, and this is what he does to heretics. These little toys follow catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed. We try to fight it. The prototype's control. I am the last of the smiling critters. Listen to me. You need to get out of this place. You need to live. You and Poppy could fix this. End this madness. The torment. Oh no. Oh no. Leave me. Please. Just go. Run. Corre! Está amaldiçoado! Corre! Tá vendo? Ah! Corre! Ó, bicho vendo! Corre, mulher! Sebra! Sebra nas canelas, pernas! Ai, meu Deus! Esse bicho tá vendo! Ai, meu Deus, eu vou pra cá. Não! Ai, ai! Mas que dá muito tempo. Ok, tá vindo? Tá vindo? Tá vindo não? Ai! Vem daqui! Vem daqui! Olha lá! Corre, mulher! Seba na canela! Ai, o bicho tá ali! O bicho já tá ali! Onde é que entra? Não dá pra entrar! Vai matar a mulher! Corre pra cá! Dá pra correr! Pra cá é o mesmo caminho! Meu Deus! Passa por aqui! Adeus, gato do caralho! Ai, meu Deus! Lixo! Onde sai? You're Poppy's angel. Come save us. Nothing left to save. Not here. Bird catnaps home angel. They're home. The little pair's eyes are on you now. Watch. You're Poppy's angel. They'll come save us. Empty inside themselves. Bird catnap is God. Theirs is what. The little pair's eyes are on you now. Watching. Hungry. They want nothing more than to crawl beneath your skin and eat away at you bit by little bit. Fill what feels empty inside themselves. That thing. Catnap. The prototype is his God. And this is what he does to heretics. These little toys follow catnap to avoid that very fate. And in return, Luz amarela. Eu acho que ninguém viu isso aqui. we try to fight it. The prototype's control. Acelere esse tempo, ó. Baguri. Listen to me. You need to get out of this place. You need to live. You and Poppy could fix this. End this Sou o madness. Dog Day. The Coitado. torment. Tá bom, Dog Day. Eu vou acabar com isso. No. Que? Leave me. Please, just Dog go. Day? Tá bom. Ai, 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 ai. Ok, eles vão meter o pé, eu vou meter o pé, né? Ele tá vendo?
Ai, ai, ele tá vindo! Ele tá vindo! Lindo! Amanhã é nóis! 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 Ele tá vindo? Acho que não. Eu vou continuar com ele, não importa. Ai, eu acho que eu vi ele! Olha ali embaixo, cara. Ai, ele tá vindo! Ai, eu sei pra onde que eu vou! Ai, eu vou pra cá! Ai, ele tá na minha boca! Olha isso! Me dá muita agonia! Corre! Ah, eu acho que ele não vai achar o caminho. É muito difícil dele achar o caminho, né? Porque ele me perdeu de vista, bro. Eu acho que eu passei por lugar. Não importa! Yo! Despistemos o dog day. Ai! Jurei por um milésimo. Esse local aqui era o dog day. Eu vou meter o pé daqui logo. Tá com quem não tá com. Ele tá no meu bumbum, ele tá Dog day, não! Galerinha, o problema. Pedro? Banco. Problemas, galerinha. É o Pedro. Na verdade, é o Pedro. Listen to me. You need to get out of this place. You need to live. You and Poppy could fix this. End this madness. The torment. No. No. Leave me. Please. Just go. Eu acho que ele tá vivo. Eu acho. Opa. Não, galera. Tá vindo não. Tá vindo nada, covarde. Ai, tá vindo sim, tá vindo sim. Tá vindo sim. Tá vindo muito perto de nós. Ai, ele tá vindo no meu. Tchau, problems. Problemzinho. Tô borrado. Muitas skins para mim mamar. Para mim mamar. Ah, eu gatilhei. Lei. Onde é que eu vou? Meu Deus, eu sei que ele tá vendo meu pé. Ele tá um filho de me pegar. Esse bicho começou a ignorar. Vaze.